Gente, mais um episódio da abelha arapuá, ou abelha cachorro, né? Ela é conhecida também como abelha cachorro. Ah, mas por que chama abelha cachorro? Ah, é porque quando ela entra no pelo do cachorro, ela tem uma resina, né? No corpo, no corpinho dela tem uma resina. Quando ela entra no pelo do cachorro, ou nos nossos cabelos, elas enrolam de uma tal maneira que é muito difícil de tirar. Às vezes é preciso cortar ou aquela parte onde ela está enrolada, ou então dá muito trabalho, né, para tirar. Gente, eu cheguei aqui agora, eu não tenho a menor noção, né, quanto que elas já comeram. Vou ver agora. Vamos ver aqui. Olha, gente, aqui ainda tem um último aqui ainda, ó. Ainda tem um último aqui. Hoje é o sexto dia, pessoal. Olha, gente, já tá até secando aqui, aonde ela já comeu, mas esse último aqui, eu acho que ela já não tá achando muita graça mais, não. Eu sei que tem um último grão aqui, um último grãozinho de feijão, mas parece que ela não está achando muita graça, porque elas não comeram, não. Então, hoje é o sexto dia, a vagenzinha já tá até com ar de quem tá secando, né, ó, já tá amarelinha, e ela tá começando a atacar a outra, né, aqui do lado, que tá mais verdinha, ó. Elas estão atacando esta outra. Mas se ela... Eu vou esperar até amanhã. Se ela continuar não continuar o ataque, essa aqui, né? Porque tô vendo, como eu disse, tem um grãozinho ainda. Aí eu já encerro essa saga. Tá bom, pessoal? Então hoje é o sexto dia. Tá bom? Então vamos ver. Esperar até amanhã. Ok? Gente, hoje tá igualzinho ontem, né? Ela não... o último grãozinho tá aqui. Tô vendo que está aqui, certo? Gente, agora eu vou mostrar a abobrinha, né? Que eu sempre mostro também, né? Todo dia que eu venho mostrar aqui o feijão, eu mostro a abobrinha também. E parece-me que ela está indo pra frente. Vamos ver. Vamos ver. Aqui eu tenho outra que eu mostrei bem no comecinho dessa saga, né? Tem outra ali em cima. Gente, mas a outra eu não sei, não. Eu tô vendo aqui. Eu não posso puxar o galho, que se eu puxar o galho eu vou acabar quebrando, né? Então, deixa eu ver se eu consigo aumentar um pouquinho aqui, ó. Ela tá bem... Deixa eu ver, ali, ó. Ela tá bem ali, aquela parte marronzinha no meio é a florzinha dela que secou. Então, quando a flor seca muito rápido assim... pelo pouco que eu conheço, eu sei que a abobrinha também não vai desenvolver, não. Pode ser que eu me engane, mas esta aqui, gente, é da idade daquela outra que eu mostrei primeiro. E aquela flor tá bem amarelinha ainda, não tá com jeito que vai cair. E essa aqui já está já escura, já marrom, né? A flor já praticamente já tá secando. Então, quando tá nesse estágio, pode ser que não vá para frente, certo? Então, gente, era isso que eu queria atualizar vocês. Aqui, ó, tem flor macho, né, masculina aqui perto. Então, falta de inseto para polinizar não foi. Tá bom, gente? Então, era isso. Muito obrigada, tchau, tchau, fica com Deus. Até o próximo vídeo.